que pena, meu Deus. Mas tudo bem. Algum dia eu vou poder usar. Cala a boca! Não tem direito de se meter nas nossas vidas. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui! Não, não, Carmen! A Dona Branca vai ficar aqui até me explicar o que está acontecendo. Você vai entender em breve. Eu te espero amanhã ao meio-dia e peço que vá sozinho. Sua mulher não é bem-vinda na minha casa. Não sei o que você descobriu, sua maluca. Ai, mas que sorte que esse segredinho se queimou com você. E se converteu em muitas, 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 mas muitas cinzas.